Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Tutoriais Faça Você Mesmo. Hoje eu tenho uma agenda para mostrar para vocês, que é como se fosse um diário e também um calendário. Na verdade, essa é uma agenda para o ano que vem, e eu vi ela na papelaria e eu acabei comprando porque ela me lembra uma coisa de tutoriais e projetos Faça Você Mesmo. Na verdade, eu já tenho uma agenda, mas ela não é anual, então eu decidi comprar essa nova para o ano novo e começar do zero. Eu gosto bastante de agendas, elas ajudam você a se organizar e a não esquecer coisas, você sempre pode anotar tudo o que você quiser na agenda, então é sempre bem útil para mim, eu gosto bastante. E como ela é de 2017, vou começar a usar ela só no que vem, mas eu tô doida para ver como ela é por dentro. Então vamos lá? Deixa eu ver onde abre. Vamos lá. Então aqui está. O papel é super macio e é muito bonito também. Aqui também tem um bolsinho para colocar coisas pequenas. E tem esses detalhes aqui na barra que eu acho bem bonitos. Aqui tem a página de dados, onde você coloca seu nome, seus dados pessoais, endereço. E dá para colocar sua foto aqui também. Desse lado a gente tem os calendários de 2016, 2017 e 2018. Aqui tem uma página de colorir. Ai, que legal! E aqui tem essa fotinha da criancinha com o cavalo, bem feminino, super fofo. E deixa eu ver. Ah, é bem legal essa página daqui, você pode colocar os aniversários dos seus amigos. Tem todas as datas de 2017 com espaço para você escrever. E aqui do outro lado a gente tem espaço para escrever umas notas ou bilhetes. E aqui do lado tem, na verdade, uma explicação de como funciona. Aqui tem o mês, o dia, quando for de manhã, a tarde, a parte da noite. E aqui na parte da noite tem até essa seção para escrever o que vai passar na TV nesse dia. Aqui também tem espaço para colocar o menu, que eu acho que é o que você vai comer nesse dia, o que ajuda na hora de organizar uma dieta, por exemplo. Você também pode usar essa parte para fazer uma lista de compras, que você vai ter que comprar alguma coisa. Aqui você também tem a semana do ano. Então, vamos ver as outras páginas. Isso daqui, na verdade, é para você lembrar a beber água ou comer frutas. Na verdade, isso aqui é bem legal para te lembrar beber 3 litros de água e comer 3 frutas. E aqui embaixo tem espaço para você colocar se o dia foi bom, se foi ruim. Eu acho isso bem legal para você relembrar também no futuro, quando você ainda tiver agenda, você dá uma olhada e você vê como foi o seu dia em 2017, por exemplo. Ah, e aqui tá a explicação em outras línguas também, falando sobre as frutas e a quantidade de água que você deve beber. E aqui é o objetivo da semana, você vai escrever qual é o seu objetivo nessa semana. Aqui também tem o seu humor, você também pode colocar se você teve um bom humor ou mau humor nesse dia. Aqui tem umas imagens bem bonitas também, tem umas páginas que você pode desdobrar, que elas são dobráveis. Aí aqui tem um resumo do mês, que você pode colocar seus compromissos e tudo mais. Aqui tem uma página de colorir. Aqui tem a página da semana, que começa em dezembro. E aqui a gente tem um papelzinho pequeno, que é para você colocar tudo que você tem que fazer e as compras que você tem que fazer. Do outro lado tem algum lugar para as notas, para alguns bilhetes. Aqui tem mais uma de uma semana. E aqui no meio da semana você tem essa parte de colocar as compras e as coisas que você tem que fazer na semana. É até bem útil essa parte, eu achei bem interessante. Eu acho as cores super bonitinhas e muito, muito legais. As estampas são muito bonitas também. Vamos dar uma olhada agora no resto. Aqui tem os símbolos, esse aqui é muito bonitinho.
Aqui tem uma outra página dupla com outras imagens decorativas. Aqui também tem o resumo do mês de fevereiro. Ah, e aqui tem umas instruções de como fazer nesse site aqui, ó, você pode olhar. Vamos dar uma olhada nas outras páginas. Eu tô aqui numa página que tem vários adesivos. Deixa eu mostrar pra vocês. Feliz aniversário de casamento. Melhor mãe do mundo. Tem uns muito bonitinhos aqui que você pode colocar em cartas, você pode dar para seus amigos. Que você pode usar em várias ocasiões diferentes. Ah, e aqui também tem esse dos morangos. Vamos passar por algumas páginas. As fotos são muito bonitas. Aí aqui tem mais um faça você mesmo com instruções. Essa página é um pouco mais durinha, que você pode soltar da página e dar para alguém como um cartão. É, eu acho que você pode escrever atrás para dar para alguém. Esse aqui, viva a vida como uma aventura. Você pode pegar para pendurar em algum lugar, você pode moldurar, ou você pode dar para alguém mesmo como um cartão também. Aqui tem mais alguns adesivos. Mais um bolsinho para colocar objetos. É, na verdade aqui é o final da agenda, onde você pode ver 31 de dezembro. Aqui tem mais alguns cartões que eu não tinha nem percebido antes. Talvez tenha até mais lá dentro, deixa eu ver. Aqui tem uma receita para espaguete. Essa agenda é super colorida, eu adoro isso, é muito legal. Tem várias estampas também. E o legal é que a espiral dela é uma forma que você consegue tirar as páginas sem precisar rasgar, então você não estraga nada, então isso é legal. E eu adoro o fato dela ter várias línguas, então qualquer pessoa de vários países pode ter essa agenda e entender o que está escrito nela. Ela é bem grande, mas ela é muito legal. E aqui tem a outra agenda que eu tenho, para vocês terem uma ideia da comparação. Ela é bem grossa, né? Essa minha outra aqui é um pouco mais larga, como vocês podem ver aqui, mas de altura elas são a mesma coisa. E essa outra aqui vai ficar mais larga ainda depois, porque eu vou colocar coisa dentro com certeza. Então, se você está precisando de uma agenda, essa aqui é uma ótima indicação. Eu adorei o jeito dela funcionar, então ficou muito legal. Obrigada por assistir tutoriais Faça Você Mesmo. Espero que tenha gostado do vídeo. Se quiser ver mais vídeos como esse, entra lá no meu canal e se inscreva. E saiba sempre que tiverem novos vídeos no ar. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e até a próxima!